com 58.7, Domar de Amélia Rodrigues. Pelotão Cívico, com 49.2, Fancib de São Francisco do Conde. Pelotão Coreográfico, com 48.5, Fancib de São Francisco do Conde. Corporação Musical, em terceiro lugar, com 416.5, Fanjukma de Alagoinhas. Em segundo lugar, com 420.8, Fancib de São Francisco do Conde. Em primeiro lugar, com 429.1, Domar de Amélia Rodrigues. Convidamos o representante da categoria de banda show Impacto. Fala aí, gente solteira. Tem mulher solteira hoje aqui? Desliga o... Roberto, você que vai receber da Impacto. Dá Impacto, ele vai receber, Roberto. Hoje é hoje. Categoria Banda Marcial de Acesso. Regente, com 116 pontos, Tradicional de Alagoinhas. Baliza, com 37 pontos, Danasa de Santo Amaro. Obrigada pela sua presença, viu? Baliza, Danasa. Baliza masculino, com 39 pontos, Banjac de Nazaré do Jacuípe. Banjac aqui.
Mó com 29.2. Banjac de Nazaré de Jacuípe. Cartel com 58.9. Tradicional de Alagoinhas. Pelotão Cívico com 48.8, tradicional de Alagoinhas. Pelotão Coreográfico com 45.3, Banjac de Nazaré de Jacuípe. Recebendo o troféu agora das mãos do secretário Joel Feldman. Bem-vindo, viu, secretário? Obrigado pelo apoio, viu? Corporação Musical, em terceiro lugar, com 307.5, Bamasa de Santo Amaro. Em segundo lugar, com 322.5, Banjac de Nazaré do Jacuípe. Baliza com 45 pontos, Dragões da Bahia. Baliza masculino com 47 pontos, Masp Show de Salvador. Mó com 29.7, Dragões da Bahia. É o Baliza da Masp, é? Miserável, eu não. Cartel com 60 pontos, Dragões da Bahia. Pelotão Cívico com 49.5, Dragões da Bahia. Atenção, alunos da tradicional, dirijam-se ao ônibus. Atenção, a galera da Bambuca também, dirigir-se ao ônibus. Pelotão Coreográfico com 49.7, Dragões da Bahia. Corpo Musical em terceiro lugar. Em segundo lugar com 323.7,
MASP Show de Salvador. E em primeiro lugar, com 334,5, Dragões da Bahia. Resultado da fanfarra sênior. Regente, com 115,9, FAMESC de Camaçari. Baliza, com 46,5, FAMASTER de Rui Barbosa. Baliza masculino, com 48,5, FAMASTER de Rui Barbosa. Mó, com 29,7, FAMASTER de Rui Barbosa. Cartel, com 60 pontos, FAMASTER de Rui Barbosa. Pelotão Cívico, com 49,8, FAMASTER de Rui Barbosa. Pelotão Coreográfico, com 48,8, FAMASTER de Rui Barbosa. Corporação Musical, em terceiro lugar, com 318,5, FAMUCF de Conceição da Feira. Representante da FAMUCF. Atenção tradicional, dirija-se ao ônibus. Vai com Deus, Paulão. Em segundo lugar, com 323,2, FAMUP de Salvador. E em primeiro lugar, com 326,2, FAMESC de Camaçari. Atenção, galera da Fanshop, por favor, dirija-se aqui à praça aqui ao lado, assim, ao fundo do palco. Pessoal, a galera já está no carro esperando vocês. FAMUP, também, por favor, dirijam-se ao ônibus. Atenção, galera da Impacto, dirijam-se à frente do hospital. Atenção, galera da Mamuca, a van já vai sair.